vocês? Gente, hoje estou aqui gravando mais um vídeo aí pra vocês de dicas caseiras, que eu sei que vocês adoram esse tipo de vídeo aí no canal. Então, o vídeo de hoje, gente, vai ser o comparativo de dois produtinhos que eu postei uma foto lá no meu Instagram e vocês fizeram várias perguntas pra mim. Então, eu vou estar respondendo, né, uma dessas perguntas aí em vídeo aí pra vocês e eu espero que vocês gostem também da comparação desses dois produtinhos. Então, vem comigo! Bom, vamos lá, gente! Então, ó, os produtinhos de hoje são o quê? Esses dois lisoformes. Um, ele é o original e o outro, ele é o suave odor. Gente, esses dois produtinhos aqui me salvaram muito, em muitas vezes aí, porque desde que eu descobri, né, que existia esses dois produtos aí no mercado, eu acabei levando pra testar e, gente, é muito bom, tá? Então, também, gente, eu vou falar os pontos positivos, pontos negativos, além aí, né, de responder as perguntas aí que vocês fizeram pelo meu Instagram, mas eu vou responder em vídeo agora aí pra vocês, tá? Então, eu vou começar agora aqui, ó, com o Lisoform original. Ele tem 500ml, mas, gente, ele tem de 1 litro, se não me engano, se não me falha aí a memória. E, gente, ele é muito bom, tá? Notem que a tampinha dele, ó, é vermelha, tá? Eu já vou explicar pra vocês o porquê que tem essas duas versões aqui. E, gente, por ele ser o Lisoform original, então a fragrância dele é muito forte. Então, eu sou uma pessoa, né, que eu tenho rinite e pra mim isso me incomoda muito, né, eu ter o cheiro muito forte das coisas. Acaba me prejudicando, acaba atacando a minha rinite. E, gente, esse produto aqui, tem que tomar um certo cuidado pra usar ele nessa parte aí, tá? Se você é uma pessoa que é que nem eu, tem rinite também e sofre, né, desse mal, já falo que esse aqui, ó, o Lisoform original, ele não é muito bom não, tá? Ele é, assim, um produto, assim, que pro uso que ele é feito, né, que eu já vou mostrar aí pra vocês, ele é muito bom, mas no caso da fragrância, ele vai prejudicar sim, tá? Todas as vezes que eu usei ele, eu fiquei assim, sabe? Eu fiquei mal, porque na hora que você passa, o cheiro, ele fica ali bem forte e depois ele vai sumindo, né? Mas enquanto você tá em contato com ele, olha, ele é bem forte, tá? Mas qual é o verdadeiro, né, propósito aí desse produto? O verdadeiro propósito desse produto, gente, não sei se vai dar pra eu mostrar aí pra vocês. Vou tentar aqui posicionar a câmera o mais próximo possível, tá? Ele é um produto, ó, que tem que manter até longe, né, de animais domésticos, tá? E ele é um desinfetante, gente, que mata 99,9% dos germes, bactérias, fungos, tá? E ele é muito bom. Então, ele mantém as superfícies limpas e protege também, gente, contra, deixa eu ver, ah não, ele é de extrema eficiência, tá? Tem uma proteção aí com extrema eficiência, é isso que tá escrito aqui, que a embalagem tá meio amassadinha, então tá meio difícil aí de eu conseguir focar pra vocês a câmera pra poder mostrar, tá? Tem muitas pessoas que perguntam pra mim se realmente ele pode ser usado pra usar em roupas, lavagem de roupas, tá? Pode sim. Deixa eu mostrar aí pra vocês. Aqui, ó. Aqui, gente, ó. O modo de uso dele possui uma ação bactericida, tá? Quando usado puro. Aplique e deixe agir por no mínimo 10 minutos. Em vasos sanitários, coloque o Lisoform sobre a reborda interna e as paredes laterais do vaso sanitário, lixeiras e ralos. Coloque Lisoform e deixe agir. Perfumação. Aplique Lisoform diluído em 2 colheres de sopa de 25 ml por litro de água em pisos, azulejos e superfícies laváveis. Não é preciso enxaguar. E na lavagem de roupas, ó. Utilize meio copo americano, 90 ml, de Lisoform no processo final de lavagem. Não é necessário enxaguar. Então, gente, sim, ele pode ser usado, tá? Na lavagem de roupas, eu sempre tô usando. Como esse aqui, gente, ele é um produto que ele já acabou, tá? Não tem mais nada aqui dentro. Então, eu só guardei mesmo a embalagem pra poder tá fazendo o vídeo aí pra vocês, tá?
Então eu usei muito ele. E aí, gente, quando ele acabou, a gente tava no começo aí da pandemia, né? E aí vários lugares entrando também em quarentena, tava super difícil de encontrar, gente. Aí eu fui no supermercado próximo à minha residência e consegui encontrar esse aqui, ó. Que ele é o Lysoforme Suave Odor. Tá certo? Ó, até a tampinha dele tem outra cor, tá? A tampinha azul. Então, gente, esse de Suave Odor, eu achei ele bem melhor no sentido assim, tá? Pra você manusear, certo? E, gente, é a mesma coisa do outro aqui, ó, do original. Pode ser usado, sim, em lavagem de roupas. Você pode usar ele puro, pode usar ele diluído. Por quê, gente? Esse aqui de Suave Odor, ó, tá até rasgando aí um pouquinho do papel. E ele também já tá bem no finalzinho, tá, gente? Ele também tem as mesmas coisas, tá, que o outro tem, esse aqui também tem, certo? E eu achei ele bem melhor que o outro pelo fato, assim, de manusear ele e ele não prejudicar tanto, né, na hora que você tá ali, sabe, que sobe, né, aquele cheiro do produto. Então esse daí, gente, eu achei ele bem melhor, tá? O preço também foi a mesma coisa de quando eu comprei o Lysoforme original, e ele também, esse aqui também é de 500 ml. Mas como eu falei pra vocês, se não me engano, parece que tem até de 1 litro, tá? E também custa, gente, barato, tá? Não é uma coisa que custa caro, não. Agora é que eu tô conseguindo encontrar, gente, esses produtos com mais facilidade aí nos mercados. Mas até um mês atrás, mais ou menos, eu não tava conseguindo encontrar, porque é um produto assim, que pra ser usado agora pra desinfecção, tá? Ele tá sendo bem procurado e bem quisto aí no mercado. Mas agora não, agora, né, já tô conseguindo encontrar ele com mais facilidade. E o preço também continua o mesmo, tá? Eu procuro sempre comprar esse de 500 ml, porque pelo uso que eu faço dele aqui, ele dura bastante pra mim. Mas tem pessoas, né, que preferem usar o de 1 litro, porque daí faz um uso mais intenso, né? Então é isso, gente, eu espero aí que eu tenha ajudado vocês. Tem pessoas, né, que ficam em dúvida. Ah, mas será que esse da tampinha vermelha tem alguma coisa a mais que esse da tampinha azul não tem, ou vice-versa, né? Não, gente, é a mesma coisa, tá? A única coisa é que esse aqui da tampinha azul, ele é de suaveador. Então, quer dizer, a hora que você passa ele no chão, mesmo sendo diluído, você tem o contato ali com o produto, mas não dá, acho que uns 2 minutos, você já nem tá sentindo mais o cheiro dele, tá bom? Pra mim, né, como eu falei, que eu tenho rinite, então pra mim isso aqui, gente, o Suave Odor, foi bem melhor pra manusear do que o Lysoforme original, tá bom? E, gente, é uma coisa assim, como ele já tá no final, eu vou procurar, assim, ver se eu compro outro logo, logo, né? Mas eu acho que eu vou deixar isso mais pra frente, porque eu tenho outros produtos aqui que eles estão fazendo, né, até melhor a desinfecção do que o Lysoforme. Mas eu vou ver, né, se eu consigo encontrar ele um pouquinho maior aí, né, de 1 litro, porque daí eu já compro e já fica aqui. Mas por hora, eu acho que eu vou dar um tempinho até eu poder acabar com os produtos que eu tenho aqui. Bom, gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí, né, do vídeo, dessa comparação. E se vocês gostaram, já deixa o like aí pra mim. Se você é novo aí no canal, não deixa de se inscrever, tá? Porque toda semana tá tendo novidades. E também não esqueça de você ativar o sininho, que é super importante, que quando eu posto vídeo novo aí no canal, o sininho já toca e você já sabe que tem vídeo novo no canal, a notificação já vai aparecer aí pra você, tá bom? Um beijo e eu vejo vocês aí no próximo vídeo. Tchau, tchau!